Olá, meus irmãos, olá, minhas irmãs, estamos aqui mais uma vez na paz do Senhor Jesus, né? Para o nosso estudo e reflexão do Evangelho segundo o Espiritismo. Nós vamos dar continuidade hoje ao capítulo 5, Bem-aventurados aflitos. Vamos lá, então, gente. É permitido abreviar a vida de um doente que sofre sem esperança de cura? Parou, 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 não liguei o time. Pá, pá, pá. Olá meu irmão Olá minha irmã seja bem-vindo ao nosso estudo semanal do Evangelho Segundo o Espiritismo hoje eh, dando continuidade ao capítulo 5 Bem-aventurados aflitos Então vamos lá meus irmãos é permitido abreviar a vida de um doente que sofre sem esperança de cura um homem está um homem está agonizante passando por cruéis sofrimentos, sofrimentos Sabes -se que seu estado é desesperador? É permitido diminuir-lhe alguns instantes de agonia, abreviando -se o seu fim? Quem, no entanto, vos daria o direito de julgar antecipadamente os desejos de Deus? Não pode ele levar um homem até a beira da sepultura, para depois afastá-lo de lá, a fim de fazê-lo voltar-se para si mesmo e de levá-lo a outros pensamentos? Em qualquer momento extremo em que um moribundo se encontre, Ninguém pode dizer com certeza que a sua derradeira hora chegou. A ciência nunca se enganou em suas previsões. Sei muito bem que há casos que se podem considerar como razão, com razão, como desesperadores. Mas, se não há nenhuma esperança fundada de um retorno definitivo à vida e à saúde, existem inumeráveis exemplos em que. No momento de exaltar o último suspiro, o doente se reanima e recobra suas faculdades por alguns instantes. Pois bem, esses momentos de auxílio divino que lhe são concedidos pode ser para ele da maior importância, visto que é as reflexões que seu espírito pode fazer durante as convulsões da agonia. E quantos tormentos um minuto de arrependimento pode lhe poupar? O materialista que só considera o corpo e não leva em conta a alma, não pode compreender essas coisas, mas o espírita, que sabe o que se passa além do túmulo, conhece o quanto vale o último pensamento. Amenizai os últimos sofrimentos o quanto puderdes, mas livrai-vos de abreviar a vida, nem que seja por um minuto, porque esse minuto pode evitar muitas lágrimas no futuro. São Luís, Paris, 1860. Continuando no outro item: Sacrifício da própria Vida. Aquele que está desgostoso com a vida, mas não quer eliminá-la, é culpado ao procurar a morte em um campo de batalha com a ideia de torná-la útil? Que o homem se mate ou que se faça matar, o seu objetivo é sempre de terminar com a sua vida. E, por conseguinte, a suicídio intencional, se não de fato. A ideia de que sua morte servirá para alguma coisa é ilusória. Não é mais que um pretexto para disfarçar o seu ato e desculpá-lo aos seus próprios olhos. Se havia um desejo sincero de servir ao seu país, ele procuraria sempre viver para defendê-lo, e não morrer, porque estando morto, não lhe serviria para mais nada. A verdadeira dedicação consiste em não temer a morte, quando se trata de ser útil, em enfrentar o perigo, em sacrificar a própria vida, se isso for necessário. Porém, a intenção premeditada de buscar a morte, expondo-se a um perigo, mesmo para prestar o um serviço, anula o mérito desse gesto. São Luís, Paris, 1860. Um homem se expõe a um perigo iminente para salvar a vida de um de seus semelhantes, sabendo previamente que essa atitude poderá custar a sua própria vida. Tal procedimento pode ser encarado como suicídio? Desde que não exista a intenção de procurar a morte, não se trata de suicídio, mas de abnegação e devotamento. Embora haja certeza de morrer, porém perguntamos: quem pode ter essa certeza? Quem pode dizer que no momento mais difícil a Providência não apresenta um meio de inesperado de salvação? Ela não pode salvar até mesmo aquele que se acha à frente de um canhão? Muitas vezes a Providência pode querer prolongar a prova da resignação até seu último limite. Então, um fato inesperado teve o um golpe fatal. São Luís, Paris. 1860. E para terminar, proveito dos sofrimentos para os outros, aqueles que aceitam seus sofrimentos com resignação, por submissão à vontade de Deus e tendo em vista a sua felicidade futura, já trabalham por si mesmos? Por si mesmo. Podem eles tornar seus sofrimentos proveitosos para outras pessoas? Sim. Podem ser proveitosos material e moralmente. Materialmente, pelo trabalho, se pelo trabalho, pelas privações e pelos sacrifícios que se impõem, contribui para o bem-estar material de seus semelhantes. Moralmente, pelo exemplo que dão de submissão à vontade de Deus. Esse exemplo do poder da fé espírita pode levar os sofredores à resignação, afastá-los. Do desespero e de suas funestas consequências para o futuro. Também é uma passagem de São Luís, Paris, 1860. Bem, com isso, a gente vê o quê? É permitido abreviar a vida de um doente que não tem mais esperança de vida nenhuma, está prestes a morrer. É o que nós conhecemos como a eutanásia. Gente. Quem diz que aquela, primeiramente, quem diz que aquela pessoa realmente vai morrer? A ciência, a experiência e observações de casos semelhantes. Tudo isso é relativo, né? Porque a hora que nós vamos desencarnar, só o Pai sabe. Só o Pai sabe. Então, que eu definha a vida. Dessa pessoa que está sofrendo, sem chances mais de vida, né? Não tem como salvar a medicina, não dá recurso mais. Então, vamos supor que eu acabe dando um fim, abreviando o sofrimento desta desse irmão, nesta encarnação, um minuto antes, um minuto antes do que ele realmente iria. Vamos supor assim, eu não matei, eu o matei. Ele estava vivo ainda, eu o matei. Então, olha só o que, que eu arrumei para mim: uma dívida, porque eu feri a lei do pai, eu ele a lei do pai. O mandamento de lá: não o isso foi o que eu acabei de fazer. Não é? Então, eu contrai essa dívida, eu abreviei, em um minuto que seja, a chance daquele irmão que no seu sofrimento tinha de refletir. Rever os seus valores, rever os seus atos, as suas ações, e se arrepender. E pedir ao Pai perdão. pediu ao Pai perdão. pediu ao Pai uma chance de consertar, ou pelo menos de se esforçar para tal. Eu tirei essa chance. Então, eu demonstro com isso o que eu não tive a caridade com este irmão, eu não tive confiança no Senhor Deus, eu fui bem materialista. Eu não estou dizendo que ele seja espírita, não. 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 Qualquer um que crê na continuidade da vida após a morte, o espírita crê, né? A diferença é que ele crê que vai voltar para outra encarnação. Diversos outros irmãos não creem assim, mas creem que ele não morre ali, o que morre é apenas o seu corpo. Então, olha só a consequência do meu ato que, a princípio, por minha ignorância, era de dó, de solidariedade a dor do outro e querer, por gostar do outro, por me sentir envolvido. Eu queria abreviar, que aquele irmão não sofresse mais, está sofrendo tanto e não temos o que fazer. Né? Então, nós, que cremos em Deus, que cremos na continuação da vida do Espírito após a morte do corpo físico, eu não posso ter esse pensamento. Neste momento, eu tenho que pedir ao Pai força para que o irmão passe por esse momento. Quem sabe, como uma leitura falou aqui. Na, no, na, nos minutos, nos segundos finais da sua passagem aqui a providência divina intervém de modo que ele fica um pouco mais dá mais uma oportunidade para ele, até mediante de repente o que está ali refletindo nesse momento de dor, do que ele está pensando então Senhor meu Deus ajuda esse irmão que está dando seu testemunho de dor, de indignação, de, de dificuldades, que ele possa ter fé em Ti, que ele possa ser resignado, que ele possa aproveitar esse momento, momento único, momento particular dele, né? de reflexões, de tomada de decisões, de mudança de postura, que ele possa aproveitar que ele se sinta mais tranquilo, com paz e harmonia contigo, com os bons espíritos, para, mesmo se for o caso ele partir agora, ele passa faça passa, passa o passamento com tranquilidade, se sentindo bem, se sentindo é, senhor das suas ações, com equilíbrio, para que possa, na vida que continua, ele se refazer e pensar nessas reflexões que aqui ele está a fazer. Esse tem que ser o pensamento, gente. Esse tem é o pensamento. Porque são duas coisas que estão amarradas nisso aí. Primeiro, como eu falei, nós não sabemos se ele realmente vai voltar à espiritualidade neste momento. A gente não sabe, a gente não tem essa certeza. Até porque, como também a leitura nos trouxe, a ciência, se nunca se eu me engano, nunca fez prognóstico que realmente não. Não foram cumpridos, né? então que ele tenha essa condição. Mas se for o caso de ir, né? Vá, mas com equilíbrio e levando essas reflexões, que ele possa ter essa tranquilidade para fazer essas reflexões agora, repensar, crescer. Porque isso é dado por Deus a ele, não para pôr ele um castigo, uma dor. Não, gente. É para que ele possa crescer. Costumo, eu costumo ouvir e falar também que a gente aprende ou pela dor ou pelo amor. Mas comumente a gente vai pela dor, né? Quem procura realmente um, um templo religioso, a grande maioria é pela dor. Pouquíssimos vão pelo amor. né? O amor vem depois, mas o que leva a pessoa é a dor. Quando a pessoa não sabe mais o que fazer, a pessoa está afim, a pessoa lembra de Deus e aí procura um tempo religioso para dele encontrar o apoio, não é verdade? Então é na dor que a gente é sincero, a gente vê o que realmente tem valor, a gente esquece das coisas prazerosas da, da vida material porque naquela hora isso não tem significância nenhuma. O que tem significância é, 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 é os valores morais. É, as consequências das suas ações, das suas atitudes. Então isso que está a avaliar. Se eu fui bom, se eu fiz bem, se eu fiz coisa boa, se eu fui útil, se eu me arrependo do que eu fiz, se eu não me arrependo se eu fiz coisa certa, acertada. São essas reflexões que a gente pensa e isso que vai nos impulsionar. Então não queremos abreviar isso. Não queremos abreviar porque não é não é não é não é não é justo, né, fazer isso. E aí, ele continua falando da questão do sacrifício da própria vida, né? o sacrificar a vida, ou seja, o se expor à passagem, né? o desencarne. Onde que isso é, tem medo, Onde que isso é uma atitude egoísta? Vamos pegar como exemplo a questão do bombeiro, porque a passagem trouxe a questão do combatente, né? Do militar ali que está no combate, para servir a pátria, servir a sua nação, o seu povo. Mas vamos trazer um exemplo que é mais corriqueiro para nós aqui no Brasil. O bombeiro. O bombeiro entra no combate e o inimigo dele ali, olha as chamas que está a pegar, as estar, muitas vezes, fora de controle. Mas ele, a primeira coisa ao fazer ali, né, ver, a sua, ver a situação, o primeiro objetivo dele ali é ver se tem vida ver se tem vida naquele ambiente com um fogo né, intenso ali expondo a vida daquela pessoa que ele nem conhece muitas das vezes a, a morte então ele, o primeiro, é, primeiro objetivo dele é esse é ver se tem essa vida e ele vai gente, imagina você entrar numa edificação com chamas altíssimas um calor imenso o parceiro de trás joga água no que está na frente, para molhar a roupa dele, ou seja, para refrescar, porque ele está sentindo um calor. Primeiro que a é própria vestimenta já esquenta também, né? Mas o calor é insuportável. Ele entra, com um outro, muitas vezes, eu, jogando água eu nas costas dele, no coberto, molhar para refrescar ele, e ele vai entrando. Tem risco? Claro que tem risco. Muitas das vezes, a vida dele está por um fio. Uma decisão. Ele sabe disso? Sabe. Ele sabe disso. Ele quer morrer? Não, ele não quer morrer. O objetivo dele é salvar aquele que também não quer morrer, mas está preso, não tem recurso para vencer o fogo. Está num desespero, então num desespero nem raciocina direito. Dependia de da daria para sair se ele não estivesse desesperado, mas ele sim está desesperado. Ele vê a morte, premente ali. Então, o bombeiro, voltando, o bombeiro quer morrer? Não, não é a intenção dele, a intenção dele é salvar, mas ele sabe que ele pode morrer. Então, é, ele vai fazer tudo com segurança, porque ele foi treinado para isso, né? tudo para que ele possa entrar, salvar e não morrer. Isso aí, ele e, o salvo, e, e a pessoa que foi salva por ele. Esse é o objetivo. Então, ele é um suicida? Não. Ele expôs a sua vida a um risco? Expôs. Mas para morrer? Para jogar fora? Para ultrapassar as suas dificuldades, acabar com as suas dores? Não. Ele expôs a sua vida querendo protegê-la. Primeiramente, querendo protegê-la. Para depois proteger o outro. Então, agora, tem situações que você vê é pessoas tão necessitada, tão e você com poucos recursos, recursos difíceis, e naquela hora, naquela hora, o teu sentimento de amor, porque é isso que nós temos que desenvolver em nós, né? amor. O nosso desenvolvimento, o nosso desenvolvimento de amor, a gente presta tanto naquele outro, que nos esquecemos de nós, da nossa segurança. Então, a gente tira muitas vezes, a nossa, da nossa alimentação para dar para quem não, que nenhuma tem a gente tira o nosso agasalho para agasalhar o outro que está ali, olhando e com isso a gente compromete a nossa saúde a nossa encarnação e aí a gente veio falecer foi egoísmo se eu tendo ciência que eu estava fazendo isso que eu ia morrer e aí eu ia ter os louros da glória né, disso daí Aí é egoísta, aí perde um mérito, né? perde o valor. Mas se o que estava mais forte em mim era a dificuldade, era a limitação do outro, mesmo que sentiu no corpo que eu estava me debilitando, mas o amor pelo outro era tão grande, tão grande, que na hora aquilo não tinha importância. Vai se ajustar, vai dar tudo certo, porque eu tenho que fazer isso para o outro. Eu aqui não sou pra... Dá para levar, o outro não dá. Então, quer dizer, o um amor. Pelo outro, pela dificuldade do outro. foi tão grande, tão grande, tão grande, que eu não valorizei, eu não, não enxerguei, melhor dizendo, a minha situação. E aí eu acabei a, a, ao óbito. Então eu não quis morrer, eu não quis acabar com a vida, eu não quis fugir dela. Eu quis o tempo todo, só pensei o tempo todo no outro que estava numa situação muito mais difícil mas com, com o que eu tinha para fazer para ofertar me debilitou e eu fui então é caridade é amor isso é válido porque o que Jesus trouxe para gente como um grande é amor não é? Moisés trouxe Deus justiça e o Jesus trouxe um Deus de amor um Deus, um Deus Pai um Deus próximo da gente e agora ele traz o seguinte a questão do nosso sofrimento se tem algum proveito para o outro é claro que tem né gente é claro que tem Deus não perde nada vamos imaginar uma pessoa em que sofre um acidente ou de mesmo, e tem uma limitação uma grande dificuldade exemplo tem uns um montes aí e ela usa isso aí para mostrar às pessoas que mesmo ela ficando parada imóvel numa cama, quanta coisa ela pode fazer! Né? Ela pode dar seu testemunho, ela pode dar seu testemunho de vida, seus exemplos, sua grandeza moral, intelectual, com vídeo, uma filmagem, com depoimento. A gente vê de pessoas assim que vão à palestra e dão seu testemunho né? de vencendo a dificuldade ou vencendo com a dificuldade isso mostra para os outros que tem dificuldade igual ou maior que é possível também conseguir porque aquele conseguiu é a força do exemplo é a força do exemplo né? então eu posso aproveitar meu sofrimento com resignação com fé e dando oportunidade que meu exemplo de resignação de fé de, de luta Encoraje e motive aos outros que passam pela mesma situação, ou outros que não passam por uma situação que não tem nenhuma limitação, não tem nenhuma dificuldade, mas tome na soberba, na futilidade e ver a dureza da vida, a minha vida e como eu vivencio, muitas um vezes mais feliz que eles próprios, que não tem nada contra a sua felicidade, não tem nada que o atrapalhe. É uma verdadeira lição. Então, em tudo nesta vida, temos oportunidade. Da glória ao Pai né, e de auxiliar o outro. Fiquem, fiquem certos disso, tenham isso em mente. Meus irmãos, com isso então, nós terminamos o capítulo 5 do Evangelho. A partir da semana que vem, nós iniciaremos o capítulo 6, que fala do Cristo Consolador. Falamos do ciclo do sofrimento, né? Bem-aventurados os aflitos, e agora na Consolação. E o Cristo é o Consolador. Então, muita paz a todos. Que o Mestre de Jesus envolva os seus corações, os seus lares, dando paz. Até semana que vem, meus irmãos. Graças a Deus.